Um relatório do Sleeping Giants apontou que o Google é negligente com a transparência política no Brasil. Entendam essa história. O movimento Sleeping Giants e o coletivo Intervozes notificaram a BlackRock, segunda maior acionista da Alphabet, dona do Google. No documento, eles pedem à empresa que explique por que, no Brasil, o Google é negligente com o uso dos serviços de publicidade para impulsionamento de ataques ao sistema eleitoral e a políticas ambientais. Na última quinta-feira, o Google passou a divulgar em relatório parte de quem paga anúncios políticos na busca e no YouTube. Diferentemente de outros países, no entanto, os critérios no Brasil excluem titulares e candidatos a cargos estaduais e municipais. Mesmo com a maior parte de investimentos em publicidade desses atores políticos sendo paga com recursos públicos, como o fundo eleitoral, o fundo partidário e verbas de gabinete. Para se ter uma ideia, nos Estados Unidos, é possível verificar não apenas anúncios para cargos estaduais, como os que tratem de referendo, uma iniciativa ou uma proposta qualificada para ser votada no estado em questão. No Brasil, entretanto, essa dimensão de uso não está disponível. O Sleeping Giants ainda denunciou à BlackRock que as atividades do Google no Brasil conflitam com princípios internacionais expressos no Pacto Global da ONU e com os princípios orientadores da entidade para negócios e direitos humanos. Segundo o coletivo, a plataforma trata o Brasil com desigualdade. Os relatórios integrais de publicidade política já estão disponíveis para 34 países. Nos Estados Unidos, o relatório já é disponibilizado desde 2018, assim como nos países da União Europeia, Reino Unido, Israel, Austrália, Índia, Nova Zelândia e Taiwan. O avião espacial militar dos Estados Unidos, X-37B, está próximo de bater o recorde de permanência na órbita da Terra. A aeronave está no espaço desde 2020. Vejam só. O misterioso avião espacial militar dos Estados Unidos, X-37B, está no espaço desde maio de 2020, totalizando 773 dias. A aeronave agora está perto de bater o recorde de 780 dias, estabelecido em um lançamento anterior do veículo. A missão ainda não tem data divulgada para ser finalizada. Esse recorde de duração de missão é referente apenas ao tempo de permanência desse tipo de avião em órbita. A aeronave está longe, por exemplo, da marca geral, obtida pelo satélite Landsat 5, que permaneceu ao redor da Terra por 29 anos. A missão atual é chamada de Orbital Test Vehicle 6 e realiza alguns experimentos no espaço, como investigar a transformação da energia solar em energia de micro-ondas de radiofrequência. O avião espacial ainda implantou um satélite Falcon Sat 8, desenvolvido pela Academia da Força Aérea dos Estados Unidos. A primeira missão do X-37B ocorreu em 2010 e desde então foram realizados 6 lançamentos. O atual é o primeiro que possui um módulo para realizar experimentos na órbita terrestre. Alguns experimentos incluem, por exemplo, verificar como materiais usados para cultivar alimentos na Terra reagem no espaço. Desde 2020, o programa X-37B é supervisionado por uma unidade da Força Espacial dos Estados Unidos, chamada Delta 9.